Fanny, Aldax na frente, Aldax pressionando, colocou Chad, é forte demais, toque para trás, bateu e fez! Gol! Outra jogada pela direita do Chad, que tá arrebentando no jogo. 2-0 pro Aldax com 31 minutos, marcou. João Pedro, a tabela saiu. Olha o Chad que bate, defendeu o goleiro Leonardo. Vem o Chad, ele cobra o desvio de cabeça na trave, na sobra fez! A Kelly Lúcia está torcendo para que o Mário faça mais um gol. O Chad dá um pique aqui, recupera a bola com maestria. Beleza de lance, hein, Chad? Aí arranca, passa no meio de dois. Felipe, para Chad, pela jogada. Esse recebe, devolve passe pelo setor esquerdo com o Tylon. Ainda Thalisson pisa na bola, vai para cima da marcação. E é facilmente desarmado para o Chad. Agora é a vez de contra-golpear também o Aldax, mas está todo recuado o Aldax. O Chad, inclusive, tem que recolher, ô louco!